Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil. Como é que vocês estão? Tá tudo bem por aí? Conta pra mim como é que tá sendo seus dias aí. Você já vai vir comprar sua casa aqui em Xangri-Lá? Que dia que você vai vir? Vai esperar o próximo feriado? Você quer vista por mar ou quer beira-lago ou quer... Exatamente isso que eu vou te mostrar: privacidade, conforto, luxo, elegância numa mansão magnífica. Hoje, meus caros, eu estou aqui no condomínio Bosques de Atlântida. O nome já diz Bosques de Atlântida. Tem os charmosos grandes lagos, mas essa casa aqui, ela é de fundo para o bosque e eu vou te mostrar. Gente, uma mansão incrível de 429 metros quadrados. 4 suítes, mobiliada, decorada, 1.000 metros de terreno. Esse é o condomínio que tem os maiores terrenos. É um dos condomínios aqui da praia, tá? Ele está localizado na praia de Xangri-Lá, Rio Grande do Sul, 120 km da capital Porto Alegre. E nós estamos falando de uma, mais ou menos, uma proximidade de 800 metros do mar da plataforma de Atlântida. Vem comigo conhecer essa casa incrível que eu separei para você hoje. Olha só, gente, então, eu tô aqui na frente, na fachada dela. Aqui a gente já tem um Porsche Courier, tá, gente? O carro entra por aqui, dá a volta lá. Lá tem abrigo para dois carros, dá para parar mais dois atrás. Então, quatro carros aqui, mais um na frente, cinco. Mas onde eu tô aqui, seis. E se precisar, tem muito mais espaço, tá? O terreno, ele vai até ali, mais ou menos, até ali assim, mais ou menos, tá? Ele tem 23 por 48, gente. Tem mais de 1.000 metros de terreno aqui. É um excelente terreno, um terrenaço aqui no condomínio Bosques de Atlântida. Olha só que fachada imponente, gente, ó. Essa oliveira, pelo tamanho dela, ela já tem tranquilamente mais de 100 anos, tá? Uma oliveira centenária, uma oliveira hoje, essa árvore hoje custa mais de 100 mil reais, tá? Pedra de rio, paisagismo lindo, maravilhoso, do lado da área verde lá, eu vou te mostrar depois. Tem uma piscina lá virada para o norte é para lá, sol da manhã... E sol da tarde, o dia todo na piscina. Então, começando aqui por essa fachada magnífica. A casa tem aproximadamente uns 5 anos de ano, né? Que foi construída. Ela, a gente, tem telha em concreto. Você vai ver, ela tem já aquecimento solar, piscina em concreto. É, gente, a casa tá top, tá? O preço, meu cara. O preço é sob consulta, mais um imóvel que você... Clica e consulta, porque está um excelente negócio, só com a gente aqui, gente.
só com o corretor da praia aqui, com a parceria da Arbo Business aqui de Atlântia, nós conseguimos um negócio vamos dizer assim, ó, magnífico. Eu ia dizer especial, mas é mais que especial. Vem comigo conhecer então. Aqui então a porta de entrada, gente, ó, pivotante, você entra já, mas não vai estar entrando num castelo, gente, ó. Tem esse detalhe aqui, gente, esse nicho maravilhoso com vidro aqui, gente, ó, que quebra o ambiente. E agora eu posso dizer para você, seja muito bem-vindo à sua casa no condomínio Bosques de Atlântida em Shangri-La. Olha que lindo esse pé direito, gente. Olha o tamanho desse lustre, que maravilhoso. Sensacional, né? Aqui eu tava te mostrando, gente. Olha que legal isso aqui, gente. Tipo, abre a porta, um portal, assim parece, né? Lá atrás tem uma cortina, uma veneziana que tem vidro que você enxerga a garagem. Aqui então é uma sala de recepção, vamos dizer assim, né? Uma sala de leitura, uma sala de receber as visitas. Ar-condicionado tá ali. Pé direito alto, lustrezão magnífico. Antes de nós explorar lá atrás, quero te mostrar já de cara essa suíte aqui, tá? Ela tem piso aquecido, tá, gente? Aqui é a suíte do vovô. Suíte Theia, guarda-roupa eu não vou abrir. É um close aqui, na verdade. Um, dois, três portas, quatro portas aqui, gente, ó. Que legal esses detalhes, né? A porta do quarto também é grande e pivotante também. Tem até um peixe ali, gente, ó. É um Nemo. Ó, olha o tamanho, gente, desse dormitório. Uma cama de casal gigante, cabeceira estofada. Abertura, tu aperta aqui o botão, é automatizada. Olha o tamanho daquelas aberturas, gente. Sob medida pra cá. Gente, uma das aberturas maiores que eu já vi das casas. Olha só. Isso aqui, gente, ó. Tudo de PVC. Com tela mosquiteira aqui, gente, ó. Tela de mosquito. Temos um lustre ali, abajur, mais um aqui. Rebaixamento em gesso com LED. Aqui tem legal que tem uns espelhinhos aqui, gente, ó. Um ali, outro lá. Aqui à minha direita já o televisor já tá instalado. Gente, esqueci de dizer para vocês, tá? Ele estuda receber imóvel de menor valor. Ó, deixa eu abrir aqui, ó, ligar aqui a luz. Ó, aquecimento aqui também do banheiro. Aqui tem a cuba do casal, duas. E também dois chuveiros, tá, gente? Duas duchas. Aqui é uma sala de banho maravilhosa. Tem espaço para colocar banheiro se você quiser também, tá? Banheiro de imersão. Chuveiro, então. Olha só que legal, gente. Esse chuveiro é um dos mais top que tem no mercado hoje, ó. Lindo, né, gente? Só esse chuveiro aí é aquele chuveiro venci na vida, né? Ó, aqui também tem mais um chuveiro que vem de cima, cascatinha aqui. Lindo, maravilhoso, tá? Essa aqui, vamos dizer assim, dá para ser uma suíte master também, tá? Ela é térrea. Deixa eu te mostrar agora. Saímos daqui, vamos atravessar pro outro lado. Gente, a casa é gigante, tá? Ó, também viu, mete terreno, né? Ó, aqui o lavabo, gente, ó, o banheiro das suas visitas. Olha que lindo, né? Papel de parede preto, vidro. Aqui tem uma cuba maravilhosa. Não sei nem que mármore que imita isso aqui. Olha que legal esse lustre diferente, gente. Lindão, né? Então aqui o lavabo. Papel de parede aqui também, gente. Olha que lindo, ó, com LED por trás. Tem um painel aqui de melanina. Lindo. Aqui, olha que legal esse detalhe aqui, gente, ó. Se o pessoal que está olhando televisão, está fazendo uma festinha aqui à parte, você pode estar fechando aqui, isolando aqui, enquanto você conversa com o seu cliente, com o seu amigo de negócios, ou você está lendo aqui, quer se isolar um pouquinho aqui, tranquilo. Então, gente, só aquela suíte lá, essa sala aqui, esse lavabo, já é uma casa de no mínimo 150 metros. Só essa parte aqui da frente. Agora, olha o que nos espera aqui, gente. Olha que ambiente gostoso aqui, gente. Olha só a natureza, o verde. Olha o tamanho do pátio lá atrás, já vou te mostrar. Mas vem cá primeiro. Olha essa sala aqui, gente. Aqui tem cortina, você baixa tudo aquilo ali, tá, gente? As venezianas baixam todas. Todas as aberturas de PVC. Um sofá de couro magnífico, Natuzzi aqui, tá, gente? Lareira, ela é a lenha. Ela tem uma porta de vidro. Vamos ali ver, gente. Fiquei curioso agora aqui. Ó, ali atrás tá a piscina, já vou te mostrar. Vamos ver comigo. É uma lareira a lenha que você pode estar fechando ela. Não, nem vou abrir, deixa quieto. Pode estar fechando ela. Ela passa o calor aqui pelo vidro. Você pode estar abrindo aqui também, ó. Não sei como é que eu não. Ah, aqui abre a coifa, aqui fecha, tá? Televisor aqui também já tá instaladinho, prontinho. Olha que linda a piscina, tá? Já vamos lá. Então aqui é a sala de estar, onde você vai sentar aqui para ver o vídeo do corretor da praia.
né? A gente tá aqui. Piso porcelanato, rebaixamento em gesso, um cassete central aqui. Uma mesa de jantar linda, gente, grande. Uma mesa de jantar com 10 lugares, tá, gente, aqui. Olha só que bacana, né? Ela tem um pedaço vidro e um pedaço é melanina, né? Olha que diferente, né, gente, ó. Dois lustres lindos aqui também. LED aqui por cima também, gente, na sanca. Antes de nós ir pro pátio, eu quero te mostrar a cozinha. Vamos lá no pátio primeiro, depois a gente vê a cozinha e vê uma outra área que tem aqui. Olha só, vem cá comigo. Olha que varanda que você tem, sabe? É difícil você ter numa casa, um condomínio, uma varanda que cerca praticamente toda a casa, faz toda a volta lá, vem, faz toda a volta aqui. Um baita de um terreno aqui atrás, tá, gente? Ó, aqui ele cortou, deixou privativo, mas o seu terreno vai 48 metros para lá. Algumas árvores você não pode tirar, mas você pode cuidar do jardim, você pode deixar grama, você pode podar algumas árvores, outras não, tá? Por isso que é o Bosque de Atlântida. Ele tem o condomínio Bosque de Atlântida 7,5, se eu não me engano, de mata nativa dentro do condomínio. Gente, numa área urbana, você tem um pulmão verde aqui na praia, tem o ar da praia, a natureza nos fundos, e olha só. Tem uma infraestrutura de tênis, quadra de futebol que você atravessa aqui pela mata. Tem uma trilha maravilhosa para você fazer com as suas crianças ali. No meio de tudo isso, você ainda tem uma piscina na sua casa, gente, ó. Concreto, com hidromassagem, pedra cachambu para você não queimar o pé no calor do verão. Mesmo sendo do lado de uma área verde, totalmente privativa, com cerca-viva. Olha que lindo isso aqui, gente. Aqui tem um chuveirinho, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó. Toma aquele chuá aqui e se atira na sua piscina aqui, meu caro. Ó, deck molhado, você pode sentar aqui. Escadinha tá ali. Olha que casa imponente, gente. Uma casa bem construída, colunas expostas, telha em concreto, bastante volumetria, riscos retos, linda essa arquitetura aqui, gente. E olha só, gente, o tamanho desse terreno, meu caro. Até vou fazer o seguinte, vem cá, vamos ali na ponta. Até vou botar uma rede aqui, gente, ó. Dá pra você fazer uma cancha de vôlei, dá pra você fazer um. Cara, isso aqui é um sítio. Uma quadra de tênis, se quiser. Não, quadra de tênis tá ali, tá? Olha só, gente. O tamanho do terreno. Cara, eu tô uns 20 metros da casa. Tem uns 40 metros aqui. 20 por 40. Tranquilo aqui, tranquilo, tá? Só que você tem aqui mais uns 10 metros que vai até lá. Que você pode então cuidar por baixo. Algumas árvores estão mapeadas, não dá para tirar, outras dá. Essa casa é específica para você que procura privacidade. Para você que tem interesse em ficar num cantinho, num condomínio de luxo, centralizado na praia, numa casa magnífica e ainda pagar um excelente preço. Meu Deus do céu, que top, gente. Um belo preço essa casa aqui, um excelente negócio. Se eu fosse você, ficava no vídeo. Dava aquele like, se inscrevia no canal e depois corria em ligar pro corretor para vir buscar a chave dessa mansão. Olha esse varandão aqui de fora, gente, encher de rede aqui se quiser. Dá para fazer um pergolado, um pergolado com aqueles gazebo, tipo que tem lá na Bahia, sabe? Não sei como é que é, aquele chapéuzinho de palha assim. Gente, dá para fazer um monte de coisa aqui. Maravilhosa. Aqui a gente tem então. Vamos ver se está aberto aqui, mas é uma despensa aqui, tá, gente? Ó, a casa ela tem toda essa entrada aqui, tem entrada pela área de serviço ali que eu vou te mostrar. E agora vamos conhecer a cozinha aqui da casa, tá, gente? Ó, na verdade, essa daqui não é a cozinha, isso aqui é um espaço gourmet, tá? Tem um balcão aqui americano, lindo, tá, gente? Ó, todo de madeira, madeirão nobre, tabuão, né? Lindo, maravilhoso. Aqui tem um piso, gente, que imita um aço cortem. Eu vou te mostrar. Uma pedra maravilhosa, um revestimento. Aqui a gente tem a churrasqueira, que não pode faltar. Essa aqui tem até proteção, gente, tem um vidrinho. Ó. Olha só que lindo, gente. Essa aqui é aquela churrasqueira problemática. Essa não aceita carne de segunda. Ó, além da churrasqueira, sabe, aqui também faz frio, né, gente? É bem definida a estação. Um fogão a lenha, tá, gente, aqui, com forninho também, gente, ó, todo de ferro fundido, tá? Falei fundido, tá? Ferro fundido. A pia tá aqui.
Tem um ralo aqui, gente, ó, para secar também a louça. Aqui tem mais uma chapa de fogão. E agora eu quero te mostrar a cozinha. Ó, bastante armários ali. Espaço aqui, acho que era para lavar louça ali, né? Ali tem um espaço, armário. Não vou estar abrindo armários aqui, tá, gente? E tudo isso aqui com pedrão de São Gabriel preto, toda a volta, mais armários aqui. Ó, aqui realmente é a cozinha, meu caro. Aqui é as comidas mais pesadas, aquelas friturinhas, né? E olha só que legal. Conecta lá com a sala, que tem uma entrada por aqui. Então vamos lá. Aqui a gente tem um balcão, um fogão aqui Brastemp, tá, gente? Aqui, estilo industrial. Exaustor tá aqui. Um tampo, gente, ó, de Celestone Estelar branco aqui. Uma torneira monocomando. Olha só o piso de aço cortê, gente, ó. Legal, né? Bem diferente. Uma mesinha de centro para tomar aquele café da manhã. Ali nós temos o forno, geladeira, mais armários, tudo prontinho aqui para você vir usar. Olha que legal esse quadro de café, gente, ó. Parece os cafés da avó, né? As chaleirinhas aquelas de biquinho, nunca mais vi. Ó, aqui é a área de serviço, tá, gente? Ó, a seção da área de serviço, tem entrada aqui pelo pátio aqui. Máquina de lavar, máquina de secar, mais na geladeira, um freezerzinho, o Junker tá instalado aqui, mais armário, São Gabriel preto. Revestimento em pastilha, isso é importante, dá com água, então não tem problema de molhar a parede. Aqui a gente tem mais uma vamos dizer assim, um dormitório de serviço, independente de empregado, que virou um home office, tá? Hoje tá o quartinho de jogar, tipo, joga tudo aqui que sobrou. Aqui atrás não tem, achei que tinha um banheiro aqui. Não tem, então é só uma despensa. E é legal que essa porta dá na garagem, tá, gente? Você pode estar fazendo aqui então o seu business e atender o seu cliente diretamente da garagem aqui. E daqui já passa para a cozinha, da cozinha para a área de serviço, se joga na piscina aí, depois que fechar o negócio, você vai para onde quer, meu cara. E agora vamos conhecer a parte lá de cima? Você vem comigo? Então vamos lá. Agora enquanto a gente vai subir aqui, olha que legal isso aqui, gente. Lindona, né? Isso aqui que tá faltando nessa casa, meu cara, tá faltando o teu toque. Um quadro da tua família ali, né? Seus filhos correndo por aqui. Gurizado jogando bola lá atrás, tá faltando só isso. E para acontecer isso, o que te separa disso é apenas um clique. Só clicar aí, chamar o corretor da praia. Olha só então, gente, quero perguntar para vocês, vocês já estão me dizendo que a maioria olha os vídeos de noite e olha pela televisão. Eu vou te dar uma dica. Quando lançar um vídeo aqui no canal, entra lá, clica, salva. Compartilhe com quem você quer mandar e olha de noite na televisão em 4K. É outro nível, faz de conta que você está aqui quando você olha na televisão. Olha só, gente, comenta para mim se você gostou da ideia. Ó, aqui é a primeira suíte, tem tipo uma calha, gente, no gesso aqui, olha, diferente, né? Toda iluminada. Aqui é o banheiro, então, da primeira suíte aqui de cima. Bem bacana, bem grande. Revestimento de pastilha lá. Olha só, um painelzão aqui, gente. Já vi que tem LED aqui atrás. Painelzão de madeira, só não achei o botão. Vamos caçar esse botão aqui. Depois eu procuro quando você vier. Cama de casal, cabeceira também aqui, gente, ó. Ela é estofada também. Papel de parede também. Abertura, aperta o botãozinho, ela desce. Tem até a caminha do baby tá aqui. Guarda-roupa, duas portas. Gigante, gente, ó. Gigantesco. Espelho embaixo, mostra só a canelinha do corretor. Vou fechar aqui para você ver. Telinha mosqueteira. E essa é a primeira suíte aqui de cima. Agora eu quero te mostrar as outras duas que tem aqui atrás. Vem cá comigo. Lembrando que são quatro suítes. Tem possibilidade de fazer mais. A casa é gigante, tá, gente? Ó, aqui a gente tem então acesso. A segunda suíte aqui de cima, uma cama de casal, cabeceira MDF, espelho, papel de parede, abertura de PVC para a rua. Televisor já está aqui, espelho dos dois lados. Aqui tem um close junto, gente. Olha que legal isso aqui. Ó, muito espaço, hein? Prontinho, esperando suas roupas aqui. Ó, aqui é o banheiro dele, gente. Ó, todo branquinho, todo clean. Espelho redondinho, que deixa até o corretor mais redondinho. Ó. Agora eu quero te mostrar, olha que legal, gente, que o box é do chão até o teto vidro, ó. Então, cara, fecha ali, dá para fazer que nem pato no banhado que não molha pra cá. Ó,
Vem cá que eu vou te mostrar a última suíte e a vista que a gente tem pro bosque lá atrás. Olha que lustrezão, gente. Lindo, né? Pé direito alto. Vai dizer pra mim, aquela parede tá precisando um quadro seu ali, não tá? Um quadro seu no meio, assim, a sua família e dois do Grêmio do lado, assim. Ou do Palmeiras, talvez do Corinthians. Não, acho que melhor do Flamengo. O Flamengo tá melhor que todo mundo, quase. Olha, gente, vamos falar a verdade, né? O Grêmio esse ano vai levar alguma coisa, né, gente? Nem que seja um correio de alguém. Ai, ai. Olha só, gente. Seja bem-vindo à próxima suíte. Olha que banheiro lindo, gente. Todo clean, cheio de luz, de LED. Tem um detalhe atrás do banheiro, gente. Olha só. Muito lindo. Espelho com LED aqui atrás, gente. Ó, LEDzinho aqui. Cuba gigante, tá, gente? Olha só. Grande pra caramba. Lindo, maravilhoso. Então, esse aqui é o banheiro da última suíte. Ar-condicionado split, tá, gente? Lembrando que todos os banheiros têm piso aquecido, cama de casal, guarda-roupa ali também, gente, duas, mais duas portas lá, espaço pro televisor tá ali. É os nichos aqui para botar o play embaixo, né? Botar o que você quiser embaixo. E aqui, meu cara, olha aqui, mais um varandão aqui. Lindo, maravilhoso, o sol tá se pondo lá atrás. E tem mais esse terraço aqui, que é a varanda da casa, que você também pode fazer alguma coisa ali se quiser, meu cara. Faz um deck pra lá. Gente, maravilhosa essa casa aqui. Maravilhosa, na verdade, né? Linda, top. Eu quero desde já te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Esse foi mais um vídeo. Compartilhe esse vídeo, clica aí, tá, gente, em curtir. E se você tem interesse, chama aqui, tem um link aqui embaixo que você vai falar diretamente comigo no meu WhatsApp, tá? Lembrando que esse imóvel é uma parceria aqui do Corretor da Praia, junto com a Arbo Business Atlântida, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.